Para encapar a tiara, você vai precisar da fita de cetim com 2 centímetros de largura, cerca de 1 metro de comprimento, tá? De 80 centímetros a 1 metro. E aí, ó, dobra uma parte, dobra outra, coloquei a fita inclinada e agora é só ir girando até fazer o revestimento de toda a tiara, tá? Essa técnica é a mais fácil para revestir tiara, é só firmar bem aí para não ficar solto essa parte aí que já está pronta. Então, remove o excesso, ó, vai dobrando, colando e termina sempre com a fita na parte de fora, tá? Que é para não machucar, não incomodar, tá? Tem que selar bem aí essa ponta para ficar bem firme, aplicando também a cola quente.